sabendo que ele tem pensamentos distintos dos seus. Não, vocês são racistas, vocês são xenófobos, vocês muitas vezes não toleram nem mesmo outras raças, mesmo seus irmãos deste país. Existe uma intolerância velada. Às vezes nem tão velada, às vezes as pessoas acabam falando achando que é normal. Isso não é normal, vocês são todos iguais. Sim. Enquanto muitos desprezam a raça negra, é a mais evoluída, esta está mais próxima da perfeição. Se tivermos amarelos, se tivermos caucasoides aqui, não se ofendam, mas é o ser humano perfeito em sua constituição, em sua saúde. Este sim é vítima de outros. Sra. Ventania, diante do preconceito que a gente vê na sociedade, por exemplo, poderia tomar partido e defender essa pessoa, mesmo que fosse dentro de um serviço. Então, no meu serviço, alguém age de forma preconceituosa. Eu me calei diante de um preconceito essa semana, mas me doeu muito, porque eu comecei a falar e, de repente, sei lá, ser demitida ou ser excluída, mais excluída que eu estou sendo. Essa é uma prisão sem celas. Você não pode ser você. É, isso mesmo. Aqui você pode ser você. Sim. Em ambientes onde vocês estão presos, amarrados ao dinheiro, não existe como você controlar, pois você tem um patrãozinho que pensa que tem poder. Sim. Neste caso, você deve se calar, caso você seja muito pequeno. Porque, infelizmente, vocês estão escravos do que se chama garantia monetária no fim do mês. A sobrevivência. Em órgãos evoluídos não existe o que vocês chamam de dinheiro, essa troca. E sim, troca de um produto por outro. Eu te ofereço algo e você me paga com um outro, com gratidão. Infelizmente, vocês estão sendo testados. O coração de vocês pode ser muito bom, mas as feras lá fora devorarão vocês assim mesmo. Portanto, faça sua caridade em silêncio. Esse é o termômetro para saber se sua civilização está evoluída ou não. Verdade. Uma civilização que mata cetáceos, que destrói suas próprias riquezas, que ainda faz testes de armas, que não se importa com a pobreza verdadeira, mas sim se houver uma pobreza montada em cima de uma riqueza, como é o caso deste país. Eu me importo com o pobre se ele estiver assentado em cima de uma riqueza. Porque, na verdade, você defende o pobre para que não retire as suas riquezas. E este é um exemplo de evolução espiritual. A evolução espiritual não pede para que vocês abram mão do que é material. Ao contrário. Vocês devem ser fartos em tudo, mas que não deixem de evoluir a cada instante e saber que vocês tendem sempre a chegar a esse Deus galáctico, que é uma forma atômica de existência. Não tem forma. Você se abrasa de emoção simplesmente de falar. E quando necessitar de algo, peça a esse Deus aqui, pois esse Deus se comunicará com esse Deus galáctico de uma forma que na sua capacidade de merecimento você receberá. Mas não peça ao Deus que dá coisas materiais a este mundo somente. Esse é um Deus de engano. Esse é o Deus dos homens. Este é o Deus Senhor dos exércitos. E estão pagando um preço muito caro por estarem ainda presos a essa matriz de controle. E as igrejas são as primeiras culpadas. E se aproveitam das pessoas com menos capacidade de raciocínio. Portanto, raciocínio. Onde há o bem, não pode haver o mal. Onde há solidariedade, não pode haver ganância. O mesmo homem que cura não pode ser o mesmo homem que rouba. Sim. Falando sobre o Deus do material, na minha costume é pedir para a Mãe Terra, o que chama de Pachamama. Não é o mesmo Deus, né? E a gente pede coisa material para ela, tipo, que a Terra dê muita se aproxima, dê muita comida, para multiplicar os povos. Não é o mesmo Deus do material do povo. Você está pedindo a essa deusa alimentação, seu sucesso, seu sustento, sua saúde? Esta deusa se comunica com o mundo. Pois você está pedindo coisas muito básicas. Quando você pede para vencer uma guerra, quando você pede para obter um bem que nem é necessário, quando você pede para que o seu inimigo tombe, você não está pedindo para um Deus morto. Você está pedindo para um Deus disfarçado de verdade. A sua deusa primitiva está mais conectada ao Deus galáctico do que vocês imaginam. Os povos indígenas todos têm contato com seres interestelares. Que vêm aqui para ensinar. Não desprezem os continentes de África, nem mesmo os índios, pois eles são seres muito elevados. É um ser do espiritual. Sem perceber, você está mais próximo do Deus galáctico através da sua deusa da Terra. Pois você não está fazendo a Terra sofrer. Ao contrário, você a alimenta e preserva. Outros homens oram a esse Deus daqui da Terra e destroem a própria Terra. E a Terra vai se defender. Eu já disse recentemente, os deuses do fogo estão irados. E isso digo em verdade. A energia da gratidão, então, é tão forte. Qual que é o mecanismo? Não há um preço. Ela é abundante. A gratidão, ela é abundante e ela volta para você em tudo e mais um quarto. A gratidão, quando dada com coração aberto, seja da forma que for. Um sorriso é gratidão. Se for feito de coração, ela é abundante e ela volta para você multiplicando-se como se fosse uma geometria sagrada da Vésica Piscis. Ela se multiplica. É como você joga algo na água e a água se multiplica em ondas. A energia da gratidão é a mesma. Vou dar um exemplo. Todos vocês alguma vez na vida devem ter tido alguma doença. E quando vão a essas lojas que vendem seus medicamentos, vocês são felizes? Vocês compram o remédio com gratidão ou com pena do dinheiro que está sendo deixado lá? É justamente isso. A pena você está gastando com algo que não está te dando prazer. Você está dando com pena. Esta energia não é gratidão, ela é ingratidão. E esta energia reverbera às pessoas que te cederam este medicamento. Portanto, mesmo comprando coisas que sejam para utilização de atos não prazerosos para vocês, façam com gratidão, para que essas pessoas não recebam o rebote energético negativo do eu não quero gastar meu dinheiro com isso. O dinheiro é simplesmente uma ilusão. Entregue com gratidão e uma pastilha pequena de cura antes do tempo. Copos de água cura. Folhas cura. Senhor Betânia, nesse caminho de evolução espiritual, como que a gente consegue não se render na vaidade e pro egoísmo? Eu acho que o mundo material nos impõe, né? Pensar dessa forma. Sendo cada vez mais introspectivo e não comparando-se e nem desejando o que está ao seu lado, mas o que você precisa, não o que você deseja como algo que possa somar, como algo que não se leva deste mundo. Leve qualidades. Não sonhem como os outros sonham, vocês são poucos. A consciência virá a poucos. Hoje vocês são de uma geração, eu vejo muitos rostos, jovens e velhos. Aos velhos, me desculpe pela expressão, mas todos ficaram velhos. Foram criados de uma forma a retrucar. Recentemente, a outra entidade de esquerda se expressou ao público falando sobre isso, crianças birrentas que desde que são muito pequenas, já não querem algumas coisas. Não quero isso, não quero comer isso, não quero beber isso, eu quero isso, isso, isso. Vão se tornar adultos, não quero isso, não quero beber isso, não quero isso, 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 isso. E velhos serão iguais, pois vocês não estão agradecendo desde pequenos. Ele deu um exemplo e eu vou repetir, porque também existe sabedoria nas palavras de um tranca-ruas. Trabalhamos em conjunto, somos diferentes, mas pertencemos a uma mesma mesa. A diferença entre o negro e o branco, posso exemplificar desta forma, é que o negro, principalmente no passado, comia e agradecia. O branco escolhe e agradece se comer. E hoje, isso está misturado entre os brancos e amarelos e negros, e todos estão com essa doença da birra. Agradeçam sempre, mesmo que o pão seja ázimo, aceitem, é alimento. Mesmo que a palavra seja dura, aceite, ela alimenta a sua alma. Mesmo que eu não traga esperanças, pois eu sei que muitos aqui pensam que vão para o céu e viver com os seus entes queridos que foram desencarnados, cada um tem o seu caminho a seguir. E sorte daqueles que ainda se encontrarão com seus entes queridos. E digo mais, família não é aquela que tem o sangue, mas isto é uma família. Ao longo do tempo, vocês vão encontrando os pedaços de vocês espalhados por este mundo. Falo demais. Não. Seu Ventania. Seu Ventania, só uma pergunta. Sobre os retiros que a gente já vem fazendo há acho que 3 anos. Como que isso está sendo visto pelo plano espiritual? Incluindo os trabalhos de ayahuasca, jurema. Todas as plantas de poder estão sendo usadas hoje pelos homens para se conectar com o divino. Se você se conecta com a deusa deste moço, você se conecta ao divino. Sim. Voltar ao primitivo não é ser primitivo, é entender a sua origem. Retirar-se é importante. Há um eremitério por uns dias na floresta. Retirar-se, conectar-se com o divino é importante. Isto é ato de caridade consigo mesmo. Sim. Todas as sociedades que estão voltando seus olhos para a natureza estão curando a natureza, a sua própria natureza. Sim. Pois vocês são divinos. Como disse, se você utilizasse um meio de transporte deste orbe e saísse pelo espaço e encontrasse com um ser diferente, um insectoide, e perguntasse a ele se ele acredita em Deus, ele diria sim. E você perguntaria onde ele habita. Para vocês, ele habita no umbigo da sua terra, satisfazendo a vontade de vocês neste mundo. Este insectoide diria: há muito tempo daqui existe um sol central chamado Deus, em que todas as espécies o reconhecem como motriz, principalmente maternal. Pois não creem, então, existem muitos deuses pequenos aqui, pois vocês são pequenos. Mas existem deuses cósmicos que um dia todos chegarão, desde que caminhem dentro da evolução espiritual, abrindo mão das coisas materiais em prol do amor, da harmonia e do conhecimento. Ventania, fala um pouco sobre as crianças que estão vindo agora, que são cristais, e nós, né, que somos um pouco índigos. Durante muito tempo, esta terra foi bombardeada com seres que estavam com sua evolução próxima ao que vocês tinham. Com o tempo, vocês foram diminuindo sua frequência e crianças índigas passaram a vir aqui para chamar a atenção. Depois disso, crianças cristal, lírios, diamantes, vêm em bandos para trabalhar ainda a energia deste mundo. Mas essas crianças têm suas falhas, pois quando entram dentro da atmosfera negativa deste mundo, elas não conseguem conviver bem com sentimentos como egoísmo, maldade, e muitas delas se recolhem ao seu eremitério pessoal. Mas são pontos de luz, sim. Uma vez que vieram com um propósito. Existem miríades de espíritos vindo para a cura de todos vocês. E eu interpreto que a melhor forma de cura é o conhecimento. A falta, a ignorância, deveria ser tratada como doença. E todos devem se curar dessa doença. Peço desculpas pela antipatia e, ao mesmo tempo, eu me perdoo por ser direto. Mas são palavras amargas que devem ser ditas, para que vocês possam reconhecer os erros e não cair dentro desses alçapões. Senhor Ventania, então, traduzindo em miúdos, já que o conhecimento, ele é, não estudo, mas é a base. Então, o senhor crê que Luciferos mais amor se atinge a plenitude? Sim. É isso? Sim. Sim. Vocês fogem tanto do diabo, não? O portador da luz e mais o amor é o ser perfeito. Digo mais. O outro lado de Luciferos se chama Jesus Sananda para vocês. Ele nada mais é do que a expressão micaélica encarnada. Vocês erram quando dizem Filho de Deus. Não, ele é uma semente de Micael, que é um braço de Deus. Deus nem sabe que ele existe.